Olá pessoal, um grande abraço para você ligado no Fox Sports. Estamos juntos novamente. Mauro Betting. Vamos lá, vai ser um prazer trabalhar contigo. Aposto que os dois times vão jogar para frente hoje. Não vai faltar vontade de vencer. Um grande jogo de duas grandes equipes que jogam bem no ataque e não podem abdicar dessa filosofia de jogo. Tudo pode acontecer. A bola já está em jogo. Bola perigosa. Para fazer, para fazer. Danilo, é importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Cavani. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Não pegou na bola como deveria. E o goleiro apenas olhou ela sair. O jogo é bom, hein? Já são duas chances desperdiçadas até agora. E se mantiverem esse ritmo, vão logo, logo abrir o placar. Cavani. Vai arriscar dali. Espalma o goleiro. Escanteio marcado. A defesa tenta se organizar ali na área. Escanteio na medida. Para fora. Errou o passe, levou uma bronca do técnico. Danilo. Não pode ser fominho. O companheiro se deslocou para receber. Tocou bem por ali. Meia hora de jogo. Sebastian Narrações, fazendo sua diversão. Ótima posição para o chute. Estão abertos na ponta, tem pouco espaço para o drible. Danilo. Rafinha. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Bola recuperada. A diferença ainda é de um gol e nós nos aproximamos do final. É importante manter a posse de bola, mas falta um passe mais criativo ali. Eles recuperam a bola. Marquinhos. Danilo. Bola recuperada. É o final do primeiro tempo. Só faltam mais 45 minutos de jogo agora. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o...
Começa o segundo tempo. Marquinhos. Rafinha. Cabe o chute, hein? Olha só que ótima chance. Não pegou na bola como deveria. E o goleiro apenas olhou ela sair. É o máximo que ele conseguiria fazer. Olha o esforço. Bola perigosa. Por cima. Foi por muito pouco agora. É o que dava para fazer nesse tipo de lance. Não dá para cobrar mais, não. Cabe o chute, hein? Chegou o zagueiro para tirar. Vai sair o gol. Olha que perigo. Não foi feliz no tiro. E a bola saiu para a linha de fundo. Bola recuperada. Que boa chegada da defesa. Deram o bote na hora certa. Bola recuperada. Neymar. Ótima posição para o chute. Para fazer, para fazer. O técnico decide mexer no time. Meia hora de jogo. Rafinha. Neymar. Cabe o chute, hein? Que sorte do goleiro. Um chute muito venenoso. Era o gol da vitória. Eu acho que eles perderam a grande chance de vencer. Cabe o chute, hein? Chegou o zagueiro para tirar. Cabe o chute, hein? Por cima. Foi por muito pouco agora. Nossa, que chance. Vai sair caro esse gol perdido. Sai a bola pela lateral. Eles recuperam a bola. Cabe o chute, hein? Olha! Pra fazer! Pra fazer! Gol! Neymar. O jogo termina. Apita o árbitro. O técnico não esconde que está muito insatisfeito com esta derrota.
dá para ganhar de véspera no futebol. Morreu o favorito dentro de campo. A torcida vai deixando o estádio e nós também já vamos.